É a hora do mate. É a hora da prosa. É a hora do programa Proseando com o MTG. São 18 horas e nós estamos iniciando o programa desta terça-feira, que vai ao ar todas as terças-feiras, neste horário, pela TV Tradição. O programa Proseando com o MTG é um programa que visa responder questões, fazer esclarecimentos, falar das coisas do tradicionalismo gaúcho prioritariamente. Eventualmente, nós podemos tratar de alguma questão histórica, ou algum assunto de interesse. E também para responder questões, se é que haja questões a serem respondidas. Hoje nós, na verdade, não temos uma questão específica para ser respondida, mas eu fui questionado no final de semana, lá na cidade de Passo Fundo, quando nós realizamos o segundo painel da área artística, com dança, dança de salão, dança folclórica, dança de salão e música. E algumas pessoas nos questionaram sobre o evento que vai acontecer neste final de semana, a partir de sexta-feira, na cidade de Santa Maria, que é a Ciranda Cultural de Prendas. Esse é um evento extremamente importante para o movimento tradicionalista gaúcho por várias razões. Primeiro, porque envolve jovens. Jovens, mulheres. O concurso dos homens já aconteceu lá em Giruá, há 30 dias passados. E agora estamos realizando esta ciranda com jovens mulheres. A Ciranda Cultural de Prendas é um evento que nasce oficialmente em 1970. Portanto, nós temos aí já 45 edições deste evento. E ele nasce com categoria adulta somente. Depois, em 74, se não estou enganado, não, em 75, foi criada a categoria Mirim. Então, tínhamos adulta e foi criada a categoria Mirim, ou seja, para as meninas de menos idade. Como a categoria Mirim ela era muito ampla, ela começava por volta aí de 9 anos e se estendia até 16, 17 anos, ficava muito. Não era uniforme, era complicado uma menina de 10 anos competindo com uma menina de 15 anos. Em termos de conhecimento, havia uma disparidade muito alta. Aí foi criada em 1984 a categoria juvenil. Então nós temos hoje a categoria Mirim, a categoria que vai até 12 anos, a categoria juvenil, que vai até os 17, e a categoria adulta, que necessariamente deve ter na fase estadual 18 anos no mínimo, de 18 até 27 anos de idade. Essa é a faixa etária. A Ciranda Cultural de Prendas, ela é um evento que testa, que assim coloca à prova as meninas em vários aspectos. Começa a prova ou a bateria de testes com a prova escrita. A prova escrita, ela inclui assuntos vinculados à tradição, ao tradicionalismo e ao folclore, que são coisas diferentes. Tradição, tradicionalismo, folclore são coisas diferentes. Trata de história do Rio Grande do Sul e para as adultas, história do Brasil também, né? Geografia do Rio Grande do Sul. E tem para juvenis e adultas também uma redação. Uma redação normal, é definido um tema e sobre aquele tema as meninas devem discorrer
durante a prova escrita. A prova escrita tem um tempo de realização, tá? É limitado e é realizada, nesse ano será realizada na sexta-feira pela manhã, lá em Santa Maria. O evento acontecerá no Clube Dores. Né? O Clube Dores é um dos maiores clubes da América Latina, um clube social de Santa Maria, e que tem dentro do seu clube um departamento de tradições gaúchas. Né? O departamento do Clube Dores é quem vai sediar o evento lá em Santa Maria. Por que que é lá? É lá porque, isso é uma pergunta que um instrutor de dança me fez, por que Santa Maria? Pois é Santa Maria porque a primeira prenda adulta, a Tainara, é de Santa Maria. Tá? Então, ela adquire, né, a primeira prenda adulta adquire o direito de sediar na sua cidade, se tiver condições, na sua entidade, o concurso estadual. Isso vale para os concursos regionais também. A primeira prenda da região ganha esse direito, que não é absoluto. Não é absoluto. Ele tem o direito de sediar, se oferecer condições, se tiver condições de realizar o evento. Evidente que se o local oferecido não for adequado, se não houver naquela localidade um local apropriado para a realização do concurso, aí passa-se para as outras opções, tá? Que normalmente serão da segunda prenda adulta, ou da terceira prenda adulta, ou da primeira prenda juvenil. Isso vai depender de cada situação, de analisar o que é oferecido da forma que é. Além da prova escrita, as meninas elas passam por uma prova de mostra de habilidades em cima de uma pesquisa que elas realizam, em cima de um temário que é colocado, e normalmente envolve artesanato, né, aspectos do artesanato. Então, habilidades manuais ou coisas parecidas, que as meninas devem mostrar, devem apresentar, são questionadas sobre isso também. E encerram a sua prova com a prova artística. Né? Na prova artística, elas são testadas nas suas habilidades de cantar, de tocar, de falar, de se expressar, de dançar, né? Também. Tudo isso é precedido de um relatório que cada uma das meninas deve apresentar quando se inscreve, apresenta o relatório de atividades que desenvolveu. Tá? Um aspecto que o nosso regulamento estabelece e que é interessante, ele diz respeito àquelas meninas que eventualmente, por uma razão ou por outra, saem da sua entidade, tá? Deixam o seu CTG ou, eventualmente, deixam a sua região tradicionalista quando elas fazem parte de uma região tradicionalista. Nós vamos encontrar no regulamento do concurso, lá no artigo 33, que diz o seguinte: as prendas regionais e estaduais, perderão seus títulos se trocarem de entidade tradicionalista durante a gestão. Vejam bem, é uma prenda, a prenda ela começa a sua atividade lá no CTG, concorre no CTG, ganha o concurso, se torna primeira prenda do CTG na sua categoria, mirim, juvenil, adulto, concorre a nível regional, ganha o concurso regional, concorre a nível estadual, ganha o concurso estadual, representando uma entidade. Se, como prenda estadual, esta menina resolver, por alguma razão, deixar a sua entidade de origem, sua entidade mãe, essa menina perde o título estadual. Ela perde a faixa, ela deixa de ostentar o título de prenda estadual, seja qual for a categoria. E seja qual for o nível do título, pode ser, porque na verdade nós temos a primeira prenda
adulta, juvenil e mirim, temos a segunda e temos a terceira. Tá? Então, são 9 meninas que serão premiadas, que alcançarão essa premiação, e para isso elas recebem uma faixa, recebem também um camafeu de identificação, e haverão de receber também o crachá para uso em atividades campeiras, né? Cavalgadas, rodeios, coisas do tipo assim, onde elas podem se apresentar utilizando traje alternativo. Porque a faixa de prenda ela é usada com vestido. Tá? Vestido ou saia e blusa, eventualmente, né? para as prendas adultas. Quando usam traje alternativo, inclusive a bombacha, as meninas usam crachá, parecido com o crachá que usam os peões. Portanto, estaremos realizando no próximo final de semana, lá na cidade de Santa Maria, no Clube Dores, o concurso deste ano. Um evento que nós chamamos de Ciranda Cultural de Prendas, que, repito, começou lá nos anos 70, aliás, no ano de 1970, e que desde lá vem mostrando para o Rio Grande do Sul, para o mundo, meninas que se destacam por seu conhecimento, por sua desenvoltura, por sua habilidade, por sua participação nos eventos, pela sua beleza, especialmente a beleza interior, que é a que mais conta, né? Evidentemente que as nossas mulheres, na sua grande maioria, são mulheres bonitas, mulheres que se produzem, se ajeitam e tal. E o aspecto beleza corporal tem lá sempre tem seu peso, mas para o concurso de prenda é um peso muito, muito pequeno. Tá? A nós interessa muito mais é a qualificação da prenda, a sua qualidade, conhecimento, habilidades, participação, comprometimento com o movimento tradicionalista gaúcho. Esperamos a todos lá em Santa Maria nesse final de semana. E depois do concurso de prendas, que acontece nesse final de semana, o MTG vai se voltar muito, ou quase que, digamos assim, inteiramente para a preparação dos festejos Farroupilhas, né, em todo o estado. Nós já teremos, começam a preparação para a Chama Crioula, que será realizada em agosto, o acendimento da Chama Crioula. Já estão iniciando aí os preparativos das cavalgadas e depois os festejos Farroupilhas. Em Porto Alegre, nós estamos preparando já, e o movimento tradicionalista está envolvido de uma forma muito intensa, a Fundação Cultural Gaúcha, a primeira região tradicionalista, com a realização do Acampamento Extraordinário da Copa, que é um evento que nós falaremos certamente, se não na semana que vem, na outra terça-feira, tratando aí de como ele vai funcionar, como é que será o Acampamento Extraordinário da Copa, um acampamento que está sendo preparado em Porto Alegre. Por hoje era isto. Essa era a nossa conversa de hoje, o nosso Proseando com o MTG, aqui na TV Tradição, aqui neste canal, que é um canal para a tradição gaúcha, que é um canal destinado a responder questões, se houverem, a dar esclarecimentos, a fazer um contato da direção do movimento com as suas bases. Proseando com o MTG. Na hora do mate. Saúde e paz a todos e um bom mate.